Olha o Moça lá na tela para você. Nos últimos 3 jogos, 4 gols, grande fase. Jogão para você daqui a pouco ao vivo na tela da EA Sports. Olá, você ligado aqui na EA Sports. Falamos diretamente do Etihad Stadium em Manchester. Eu sou o Gustavo Villani, tô com o Caio Ribeiro, como sempre, nos comentários. Vamos acompanhar daqui a pouquinho todas as emoções de mais uma partida válida pela Premier League. É Manchester City contra o Crystal Palace. Olha, Guga. Livre, livre, quero ver. Defendeu, fecha o gol no mano a mano. Cresceu no momento certo e fechou o gol. Foi bem demais. Recuperou no ataque. Devolve o passe. Já bateu a marcação. Gol! É do Crystal Palace! 1 a 0. Vai recomeçar o jogo. Faz o corte pro meio. Pega firme o goleiro e não larga. Rubem Dias. Gundogan. Toca mal direto para o adversário. Informação. Gol na partida do Turf Moor. Villani, saiu o primeiro gol do Aston Villa. Agora está 1 a 0 no placar. Para mandar para o gol. Se joga na bola para fazer a defesa. Vai bem o goleirão. O auxiliar aponta escanteio. Ederson vai de soco para afastar. Pode vir o cruzamento. Ele cruza para trás. Chegada providencial na área. Ganham a posse da bola. Andersen. Eduard. Lá vem o Crystal Palace para o ataque. Deixam ele na saudade. Tem espaço, dá para descer. Gol! Mais um. Aumentam a diferença no placar para 2 gols. Estão jogando para matar o jogo. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Lateral está livre, pode carregar. Eduardo. Avança, conduz, numa boa. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Aí não, Neymar perdeu. O Crystal Palace desce para o ataque. Tem ângulo para o cruzamento. Houve o desvio, eles ganham o arremesso. Desarma limpo na área. Tem campo, vai conduzindo. Salva o goleiro, ficou no mano a mano, não se intimidou. Que defesa foi essa, Caio? Defesaça, se posicionou bem e teve ótimo tempo de reação. Cabeceou mal, muito mal, totalmente sem direção, Caio. Villani, aí fica difícil acertar o gol, né? É só tiro de meta. Salah tem liberdade para correr pela ponta. Olho nele. Boa bola, bola boa para diminuir. Salva a defesa, Caio. E essa é para comemorar como gol, Villani. Salvou o time.
O time não abdica do jogo fora de casa, não. Tem mais posse de bola até aqui. O que mostra que o time não tirou o pé, mesmo com a vantagem confortável no placar. Merece muito essa vitória até aqui. Bem no lance para evitar a saída. Bola desarmada, ela sai. Arremesso. Aparece, corta a defesa, bem no lance. Envia a bola para correr. A chance para voltar para o jogo. Defendeu o goleiro. Fecha o gol no mano a mano. Pode botar essa aí na conta do goleirão, Vilani. A marcação falhou feio. Gol! Mohamed Salah é o nome dele. Olha que pancada que ele acertou. Pouca chance para o goleiro defender. Ele pegou forte na bola, sem chance de defesa. 2-1 no placar e a bola volta a rolar. Vitória parcial, placar é bom, o time valoriza, toca no campo de defesa. Leu bem, se posicionou e cortou a bola. Bola boa, boa bola na enfiada. Bloqueia o chute. Isola o perigo, joga para longe. Pra fora! Quase veio um empate, que chance, Caio! Vilani passou muito perto. Faltou só um pouquinho mais de precisão na hora de chutar. Lautaro Martínez. Jordão. Tá livre, pode descer pelo lado. Para mandar pro gol. Chega firme, certeiro do desarme, acaba o perigo. Sobra campo, vem o contra-ataque. Agora, para deixar tudo igual. Gol! De empate! Sensacional! Eles perdiam por 2-2, tudo igual de novo. Tem bola na rede, saiu o gol do Stamford Bridge. Então, Vilani, foi o primeiro gol do Chelsea. Agora tá 1-0 no placar, aos 42 minutos da etapa inicial. Valeu, truta. Andersen. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Salah. Mandou pro gol. O que é isso? Me explica o que ele fez. Eu não entendo. Que defesa milagrosa. Bola direto. Viaja pra área. Afasta. Arrepia o escanteio. Ergue o braço, juiz. Apita. Final da primeira etapa do... Autoriza o árbitro, começa o segundo tempo. Até aqui tudo igual, vamos ver o que vem por aí. Cortou, vem pro meio. Bateu pra fora no chute colocado, quase guardou o Caio. Fez o que tinha que fazer e bateu de chapa. Errou por pouco. É inegável que tá bom de ver esse jogo, Vilani. Dá uma olhada só no número de finalizações dos dois lados. Ninguém quer saber de segurar o empate, não. Passou, levou a melhor. Bom corte do Laporte. Toque pro De Bruyne. Tá com espaço para avançar, olha. Gol! Ninguém acreditava, que reação incrível.
Iniciada a partida, o Crystal Palace está atrás no placar. Wilfried Zaha. A bola bate nele, sai, é arremesso. Zaha. Vem, escanteio, chance de empatar. Lá vem o escanteio na área. Tira mal a bola do cruzamento, segue o ataque. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Lautaro recebe. E não deu em nada o contra-ataque, perderam. Hoje podemos confirmar. O Leicester anunciou oficialmente a contratação desse cara. Tinha mais gente de olho nele. É um ótimo reforço. Vai empatar, atenção! Ederson é o nome dele. Que defesa, Caio! Impressionante como pega o Ederson, Villani. Sem perigo no cruzamento, veio fechada demais, fácil para o goleiro. Ederson, pressionado, não pode perder. Espaço na ponta aberto, o City pode aproveitar. Tá na cara do gol! Golaço! De cavadinha! Joga a luva, goleirão! Recomeça o jogo, 4-2. Jordão, Eduardo, desarma, bota a bola para fora, arremesso, substituição, jogo parado, pode vir o lançamento, cruzamento na primeira trave, aí não, tem goleiro, fácil defesa. Anote aí, em breve, mais uma partida da Premier League. Se estica o goleirão e defende. Que defesa sensacional, elasticidade pura. Neymar bateu, vem escanteio. Gol! Olha só na tela para a gente rever. Cobrança de córner direto para a área. E aí a conclusão do lance foi um cabeceio muito preciso, muito consciente. Vantagem cada vez maior, o chocolate fica cada vez maior. Foi limpo na bola. Arriscou o lançamento por cima. Cima. Cancelo. Salah. A posse da bola muda de lado. Não perca as transmissões de futebol ao vivo aqui na... Vai pra fora do gol! Com um golpe de vista, Caio, que sufoco! Arriscado, hein? A bola passou perto demais. Atenção, gol no Molineux Stadium. Villani, saiu o primeiro gol do Newcastle United. E foi do Saint-Maximin. A bola chegou limpa nele, que só deu um tapinha pra fazer. Agora está empatado em 1-1 aos 24 minutos da segunda etapa. Livre, pode descer para o ataque. Defendeu, olha a sobra. Gol! De voleio, sensacional. Chicotada na cara dela.
árbitro confirma escanteio. Neymar, bola direto na área. Afasta, arrepia o escanteio. Neymar. Pode cruzar dali. Cristiano Ronaldo. CR7 bateu. Vai bem e faz a defesa. Lá vem o escanteio na área. Segura o goleiro. O escanteio veio fechado demais. Informação. Gol na partida do Turf Moor. Villani, foi mais um gol do Aston Villa. Amplia a vantagem para 4 a 0 com 31 minutos jogados da segunda etapa. É isso. Valeu. O Manchester City perde a bola. Erra o passe. Jordan Ayew. Bom corte, a jogada era boa. Bobeou, eles retomam. Ninguém dá nada de graça. Tá marcada a falta do Manchester City. Subiu uma placa. Vai entrar sangue novo no time. Pra fora! Valeu a tentativa de cabeça. Foi alta demais. Passou longe. E tem gol no jogo do Turf Moor, em Burnley. Então, Villani, foi o primeiro gol do Burnley. Salah pra fazer. Escanteio de novo. Segue a pressão. Neymar bateu, vem escanteio. É boa defesa. Na batida do escanteio, com a marcação pressionando. Olha que bola enfiada. Recebeu a bola enfiada, tem condição. Gol! Não acredito, ainda tem jogo. Falta um para empatar. Finalzinho, finalzinho, que loucura. Longe, com muita violência e pouca precisão, Caio. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. Não adianta a força. Se não acertar esse gol aí da frente, não vale nada. CR7 é desarmado. Bom corte. Sobe a placa, 4 minutos mais. A bomba passa sobre o travessão, ele perdeu, Caio. E esse é o detalhe, talvez um pouco menos de força e essa bola teria entrado. O City perde, a bola para na marcação. Instantes finais, última chance para tentar o empate. Não deu em nada, a bola fica com a defesa. Jordão! Gol! Da raça! Lutaram até o fim, até empatar o jogo no finalzinho. Fim de jogo, tudo igual no placar. O time entrou pensando na vitória e jogou para isso. Por isso que a derrota dói tanto. Time for just a few questions.
Thank you for your time.